Olá, você está me escutando? Sim. Eles me prenderam aqui. Dizem que esse é um lugar de experimentação, um lugar onde você pode tentar fugas. E essa é uma tarde dedicada a você que está cativa na sua cama. Para você que não pode nem fumar um beck porque tem parente em casa. Eu espero que você esteja me ouvindo. Eu sempre me lembro daquelas noites tarde também para quem está procrastinando, que acabou dando aquela olhadinha no Facebook, no YouTube, e agora tem mais uma desculpa para enrolar um pouco mais. Porque tem alguma coisa mais intransponível do que uma quarta-feira de tarde? E no entanto, dizem que passa rápido, muito rápido. Quando você vê, tá com 60 anos, 70 anos, 90, morreu. Passa rápido. Essa é uma tarde para uma mulher que veio da Bahia, foi atropelada por um caminhão, está em casa, de repouso. Mas não pensem que eu estou retratando uma mulher nordestina, frágil, sofredora. Muito pelo contrário. Meus senhores e minhas senhoras, essa mulher tem uma jacuzzi no quarto. Mas essa tarde também é para aquele rapaz sem foco que tenta se masturbar de tarde, mas não consegue se concentrar o suficiente para escolher uma fantasia. Todos nós que fazemos música experimental, que procrastinamos assumidamente nas tardes de quarta-feira, sabemos que foco é algo relativo. Nós sabemos que uma habilidade pode resultar inútil tão logo uma gripe do frango desponta na Ásia. Aquilo que você vê como algo dotado de sentido pode muito rapidamente tornar-se obsoleto. E isso não é realmente como uma tarde de quarta-feira? Uma tarde de obsolescências.
long and always warm. He brings with him a terrible gas, delivered by his laughing palm, calling out an order of death, suffocating mouse-like lungs. Isso eram discos que eu achei na casa dos meus pais. Tem muitos discos lá. Alguns eu me lembro, mas a vitrola tá quebrada. Então eu tive que trazer aqui pra escutar. Não é algo assim muito planejado, né? Nada muito profissional. Isso talvez por conta de questões profissionais, porque tinha uma vitrola que funcionava, uma vitrola antiga que funcionava. Aí eu viajei, meu irmão também viajou, meu irmão certa altura me contou que já estava cansado de ser músico, de ficar tocando violão para brasileiros bêbados em Amsterdã. Isso segundo ele, porque ele estava morando lá. E aí ele resolveu mudar, foi fazer estudar business. E não é que ele se encontrou. Por exemplo, eu tô meio fanho. Você vê que eu tô meio fanho. E eu sempre tive problema rinite, bronquite. E meus pais sempre tentaram homeopatia. E lá pelos 15 anos eu me revoltei e fui procurar um médico alopático. E tomei lá aquela bombinha pela primeira vez. E não é que resolveu, me encontrei. Agora não passei na farmácia para pegar uma droga alopática para o meu nariz. E... inclusive pode sugerir que eu esteja fazendo outra coisa, mas a minha voz tranquila comprova que eu estou apenas com o nariz entupido. Mas a história que eu estou tentando contar aqui
É que justamente o meu irmão se encontrou nessa coisa meio oposta. Geralmente as pessoas se encontram com a música. Na verdade, ele se encontrou quando ele saiu. E, assim, do campo profissional, eu sei que a música está aí, o som está aí. Ninguém sai disso. Mas ele encontrou um estilo de vida mais pragmático. E no aniversário dele, eu resolvi dar uma vitrola de presente, porque ele estava aqui visitando meus pais, estava morando aqui no Brasil um tempo. Então, eu resolvi mandar pelo correio uma vitrola que eu olhei no site da FENAC. Consegui pagar, achei meio caro para mim, porque eu estava meio duro, mas comprei. Agora ele viajou de novo, não está mais morando na casa dos meus pais, agora é minha vez de estar aqui morando de favor. Então fui pegar a vitrola que eu dei para ele, que ele acabou deixando aqui. Quando eu fui ver, era uma vitrola daquelas, está escrito Classic. E ela é toda de madeira, mas não é madeira, é um plástico pintado de madeira. E tem alto-falante. Quando a vitrola tem alto-falante nela mesma, é um mau sinal. E o rádio funciona, tem rádio na vitrola. Mas a vitrola simplesmente não gira e parece que a agulha é meio de plástico. Vitrola não, né? Porque acho que o que eu estava querendo dizer é um toca-discos, uma pick-up, porque a vitrola tem alto-falante. Geralmente. Mas assim, tudo gira, né? Mas essa vitrola não gira.
De certa forma, é um ato embaraçoso para mim que eu estava procurando fitas para gravar a minha narração em cima. Eu achei essa aqui, acho que tinha uma das minhas primeiras composições. Imagina, flauta e piano, coisa super inocente. Mas eu lembro que
Eu detestei, de uma certa maneira, parecer tão escolar, né? Demorou bastante para eu sair dessa onda mais respeitável. Acho que tem bastante falta de confiança, vamos dizer assim, é uma coisa bastante comum, é uma tradição pessoal. I get the phone call when the child is going to commit suicide, and I'm going to do something right now. Because I believe that the invisible force of internal drive activated is the most important thing in the world. I'm here because I believe emotion is the force of life. All of us here have great minds. You know, most of us here have great minds. I don't know if I'm in the category, but we all know how to think. And with our minds, we can rationalize anything. We can make anything happen. We can, I agree with what was described a few days ago about this idea that people work in their self-interest. But we all know that that's bullshit at times. You don't work in your self-interest all the time. There's when emotion comes into it. But why in the last 5 or 10 years, 15 years, how many some decisions you've made that if you made a different decision, your life would be completely different? People in this room know, and what we have to remind ourselves though, because you can know something intellectually, you can know what to do and then not use it, not apply it. Because science is easy, right? We know the rules, you write the code, you follow those, and you get the result. Once you know the game, you just, you know, you up the ante, don't you? If decisions shape destiny, what determines it is three decisions. What are you going to focus on? What is it that shapes us? And we live in a therapy culture. Most of us don't do that, but the culture is a therapy culture. And what I mean by that is the mindset that we are our past. Is God punishing me or rewarding me, or is this the roll of the dice? What makes a difference in their performance? Because that's what I got hired to do. I got to produce the result now. That's what I've done for 30 years. She didn't just affect her life. That decision shaped her culture. So I've had an obsession basically for 30 years. I don't know if I'm going to get it, but we all know how to think with our minds. We can rationalize anything. We can make anything happen. We can. I agree with what was described a few days ago about this idea that people work in their self-interest, but we all know that that's bullshit. They say they need. You gave them not a $100 computer, you gave them the best computer. You gave them love, you gave them joy, you were there to comfort them. But that is not the defining factor. They are a claim to you missing resources. So the question we gotta ask ourselves really is, there were emotions that blocked people's ability to get this man's intellect and capacity. And the reason is it's about appreciation, it's about contribution. Question of the real question, which is, what's the difference in somebody's life if you look at somebody like most people who are just doing everything to and everything to everybody in this room? You wouldn't be in this room if you bought that theory, but the most of society thinks biography is destiny. Right now, you have to decide what you're going to focus on. In this second, consciously or unconsciously, the minute you decide to focus on something, you got to give it a meaning. Right? The story people tell us is a bunch of different stories. They tell us we don't have the resources, but ultimately, if you take a look here, flip it up if you would. You know, have you failed to achieve something? How many have ever failed to achieve something significant in your life? Say, I. But if you ask people, why didn't you achieve something? Somebody who's working for you, you know, or a partner, or even yourself. You failed to achieve a goal. What's the reason people say they failed to achieve? What do they tell you? Or being in a position like Lance Armstrong, and someone says to you, he goes off and wins 7 championships he never once won before the cancer because he got emotional fitness. State. So, what shaped Lance? What shapes you? What if they made that decision versus to build their own culture, how would the world be different? How would their lives be different? Their impact. And after a while, patterns become obvious. Different than most people. What did it mean? It wasn't the end, it was the beginning. What am I going to do? We all have had times. Have you had a time you did something and after you did, you thought, don't have the, didn't know enough, didn't have the knowledge, didn't have the money, didn't have the.
time. Didn't have the technology. You know, I didn't have the right manager. First, what's your target? What are you after? Which I believe it's not your desires. You can get your desires and goals. Believe you would have beat his ass and won. But how easy for me to tell him what he should do. Now, how do you get it? Control everybody, develop the skill, give up, smoke a cigarette. That's what's shaping us. Get a fucking life. Now, you can get significance a million ways, but to be significant, you gotta be unique and different. And you're gonna get hurt again. Aren't you glad you came to this positive visit? But here's what's true. We need it. We can do it through intimacy, through friendship, through prayer, through walking in nature. If nothing else works for you, get a dog. Don't get a cat, get a dog. Because if you leave for 2 minutes, it's like you've been gone for 6 months when you show back up again 5 minutes later, right? Second, but this is what changed my life. This is what shaped me as a human being. Somebody's gift. I don't even know who it is. To get hurt. Who here has ever been hurt in an intimate relationship? Say I. If you don't raise your hand, you'll have another shit too. Come on. We all want it. Most people settle for connection because love's too scary. The time when the most painful experiences of life. We all know life's not about me, it's about we. This culture knows that. This room knows that. But the last two needs, the first four needs are all the needs of the personality, is what I call it. But my father always said, no one gives a shit. Even if you lie to yourself, you need to split personality. Significance or love? We all need all six, but whatever your lead system is, tilts you in a different direction. Thanksgiving, no money, no food. I'm gonna save lives even if I die for other people. And they're firemen. Somebody else says, I'm gonna kill people to do it. So when I was 17, I went out one day on Thanksgiving and was my target for years. Think of that as the operating system tells you how to get there. And some people's math is, I'm gonna save lives even if I die for other people. And they're firemen. Somebody else says, I'm gonna kill people to do it. Finished that night, she called him and left a message, true story, at the top of the World Trade Center where he worked, saying, honey, I love you. I just want you to know, I want to marry you. It was stupid of me. She was asleep because it was 3 a.m. for us when he called her back from the top and said, honey, I can't tell you what this means. He said, I don't know how to tell you this, but you give me the greatest gift because I'm going to die. Caiu. Lá de cima se estatelou no chão. É triste, né? Essa forma sei lá, de você acabar desistindo a ponto de se jogar de um prédio. Putz. Que coisa, não? É.
O louco é quando viver ainda mais louco do que se jogar de um prédio. É mais assustador ou arriscado. Ou talvez mais lento. É uma queda em câmera lenta. Aí você talvez nem perceba, né? Porque você pode muito bem ficar entediado. Muito bem. Dá pra morrer de tédio. É. Principalmente depois de uma operação, você ficar assim, né? Prostrado na cama. Uns 2 dias, nossa, deve dar um tédio.
Obrigado, muito bom. Vou parar aqui a transmissão. C'est fini.